Aí pessoal, aqui é o Cronos e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, um videozinho rápido aqui de avisos pra vocês. Algumas coisas que eu acho importante estar falando aqui com vocês. Não precisa deixar like nem nada, ou melhor, o algoritmo do YouTube anda tão maluco que deixa o like aí pra estar apoiando. E os assuntos são os seguintes, galera, eu vou pro evento da Brasil Game Show BGS, que vai estar acontecendo mês que vem, outubro, do dia 11 ao dia 15. E eu não vou sozinho, eu vou com Forever Player, Bruninho Nitz, cara. Agora você imagina a merda armada aí. Quem não conhece o Forever Player, Bruninho Nitz, eu vou estar deixando o canal deles aqui na descrição. E caso você vá a esse evento da Brasil Game Show, é uma oportunidade da gente estar se conhecendo, de você estar conhecendo também o Bruninho, o Forever. E eu já sei também que vão algumas pessoas que eu vou estar conhecendo também, como o Soldier, a Nanda, o Jean talvez vá também. E alguns outros youtubers podem ir também aí, que eu conheço, eu não sei, ainda não posso confirmar, mas eu sei que o Soldier vai, a Nanda vai, eu, o Jean talvez vá, o Forever vai e o Bruninho vai. A Brasil Game Show, galera, é um evento de games, tem exposição de jogos que vão ser lançados, vai ter, eu acho, concurso cosplay, deve ter várias coisas interessantes lá, eu não sei ainda, eu nunca fui, eu só assisti alguns vídeos, algumas coisas assim, sempre quis ir e nunca tive oportunidade. Então agora tá rolando essa oportunidade de eu ir e eu quero muito tá podendo conhecer vocês. Então, se você vai pra Brasil Game Show, pra BGS, não tenha vergonha de falar comigo, de vir, me dar um abraço, sei lá, se você vai querer tirar uma foto, me dar um presente, me dar uma cartinha, qualquer coisa assim, não tenha vergonha, venha falar comigo. E galera, junto com esse recado da BGS, é muito importante também que vocês me sigam no Instagram e no Twitter, cara, porque lá vocês vão estar sabendo certinho que horário que eu vou, que dias que eu vou. Eu já posso confirmar pra vocês que eu vou na sexta, no sábado e no domingo. Só que eu já tenho passagem comprada pro dia 11, quando começa o evento. Então eu não sei se eu vou dia 11 e dia 12, que seria quarta e sexta. Então é muito importante que você me siga no Twitter e no Instagram. Muita gente não segue lá. Bom, dado o recado da BGS, um outro recado muito importante que eu tenho pra dar pra vocês é o seguinte: eu criei um canal novo, isso mesmo, o canal do Herói, que vai estar aparecendo aqui em cima, não sei se é do lado de cá ou do lado de lá, o canal do Herói. Galera, muita gente tá me perguntando como é que vai ser esse canal novo, então eu vou explicar isso daqui pra vocês. Esse canal novo, ele vai ser mais focado em machinimas, vai ter outros jogos também, eu tô pensando em trazer talvez Roblox, Lego, então vai ser um conteúdo bem diferente do que tem aqui no canal, porque aqui sempre foi mais survival e survival com mods. Então eu peço pra vocês que gostam desse tipo de conteúdo que eu falei aqui, se inscreverem no canal novo. Quem não curtir, fica aqui no canal, porque vai ter séries novas aqui no canal. Eu decidi separar criando esse canal novo, porque assim ninguém reclama. Tem muita gente aqui no canal que sempre veio pra assistir Minecraft, e se eu colocar outros jogos, talvez como Roblox, Lego, o pessoal não vai estar gostando, assim como eu já tive experiência trazendo alguns outros jogos aqui no canal. Ah, mas vai ser só Roblox e Lego? Não, vai ter Minecraft, Machinima, vai ter talvez minigame, vai ter várias coisas lá. Então quem curtiu essa ideia aí, por favor, se inscreva no canal do Herói. E bom galera, esses daqui foram os recados que eu tinha pra dar pra vocês. Quem for pra BGS, por favor, comente aqui embaixo: eu vou pra BGS, vamos se ver lá e tal. Comente alguma coisa aqui pra eu ter noção de quantas pessoas do meu canal vão pra BGS. Eu não sei se alguém vai, se ninguém vai, se eu vou estar lá sozinho. Bom, sozinho eu não vou estar, porque eu já vou com o Bruninho e com o Forever. Então é isso aí, galera, eu espero que vocês tenham gostado dessas notícias e eu vou ficando por aqui. Um abraço e fui!